E aí, molecadinha diferente? Tranquilo? Estamos aqui hoje com o ring light que caiu e parou de funcionar. Vamos desvendar aqui qual que foi o mistério. Vou estar tirando o suporte dele aqui, né? O tripé. Vou mostrar para vocês o que está acontecendo aqui. Fica mais fácil de vocês entenderem. A tomadinha da NASA aqui. Vou colocar um adaptador de tomada. Coloquei uma fitinha isolante aqui. Eu não sou obrigado a fazer comercial para Samsung, né? Então vamos lá. Conectei. Acendeu o LED, mostrando aqui que está ligado. Quando eu aciono o botão do power, ele apaga. Isso começou a acontecer depois que ele caiu no chão. Vamos abrir ele aqui para ver o que acontece. Aqui, ó, já dá pra gente ver que soltou a solda. Ó, o fio não tem nenhuma contenção aqui por dentro. Esse aqui pega melhor. Não pega. Ó, não tem nada que segure. Então, com certeza, na hora que caiu, ele puxou o fio, soltou aqui a solda. Então, se for só isso mesmo, tá macio de resolver, né? Vamos lá. O fio vermelho aqui, ó, ele vai no ponto do meio, ponto de solda do meio. O branco é em cima e o preto é embaixo. Eu vou soltar eles aqui. Nem precisa de sugador. Só puxar aqui o fio. Preto. Precisar de um estilete aqui. Vou usar uma lâmina nova, sem ferrugem, tá? Para caso aconteça aí um corte na mão, você não pegar tétano. Eu acho que tá legal aqui as pontas. É só a gente ajustar e estanhar ela novamente. Uma ferramenta de precisão aqui. Aí ficou legal. Agora a gente dá uma estanhada na ponta dos fios. Legal, tá tudo com estanho. Agora eu vou passar ele aqui por dentro novamente. Vou fazer a solda. Opa. Interessante, pessoal, a gente fazer o que não fizeram na montagem desse ring light. Eu vou colocar aqui, pode dar um nó na ponta ou na ponta do fio para não puxar novamente caso caia. Eu vou colocar um enforca-gato. Não tô com meu alicate de corte aqui. Beleza.
Aí já fica legal, já não vai puxar mais. Agora vamos colocar cada um no seu lugar e soldar. Ficou bem baixo esse aqui, mas não tem problema. Segurou. Vamos pro próximo agora. O vermelho. Legal. Agora o branco. Aqui no lugar. Agora solda. Legal, tá tudo no lugar. Isso aqui não pegou legal a solda. Deixa eu refazer. Melhorou. Agora vamos fazer o teste. Vamos ver, ó, acendeu aqui. Vamos lá. Opa, vamos ver as funções aqui. Diminuir a intensidade da luz, aumentar as cores. Ah, bacana. Recuperamos o ring light. Agora é só montar. Colocamos aqui uma espécie de trava aqui, né, para não puxar mais o cabo. Enforcar gato. E agora é só encaixar de volta a lente aqui. Beleza, pessoal? Valeu!